Boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais uma noite do 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Bem-vindo, Jefferson. Boa noite, Narelle. Boa noite, pessoal de casa. Boa noite, Brasil. Sejam bem-vindos a mais uma noite inesquecível que a gente vai ter do nosso 20º Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Sejam bem-vindos e bem-vindas. É isso mesmo. Hoje a gente começa de uma forma muito especial. Não teria melhor forma da gente começar a noite de hoje. A gente começa lá em Minas Gerais, em Perdões, com o capitão Júlio Antônio, trazendo muita fé, muita reza, porque é isso que todos nós precisamos para passar por esse momento difícil, né, Jefferson? É isso aí, pessoal. Não se esqueçam de ir lá no nosso projeto virtual, a Encontroteca, né? Tá lá todos os acervos de vídeos, depoimentos dos nossos mestres, muitas filmagens, né, Narelle? Muita coisa bacana. Então, vamos lá, acessam, né, Narelle? Qual é o site? www.encontroteca.com.br. É isso aí. E seu Júlio é um dos grupos que estão lá, né, Narelle? Que vão se apresentar hoje, né, não? Isso mesmo. O Congo, como a gente vem falando desde ontem, é uma manifestação cultural que tem de norte a sul do país e que tem muitas diferenças em cada uma das regiões que a gente tem. Ele nasce a partir da fé em Nossa Senhora do Rosário, que ela foi encontrada, né, na água, né, Jefferson? Isso, conta os ditados, os pessoas que habitam lá, os congadeiros, que a primeira tentativa deles tentar tirar a Nossa Senhora de dentro d'água foi tocando, dançando, fazendo aquela louvação, aquela coisa bonita. E a Nossa Senhora animada com aquela coisa bonita, aquele vestimento colorido, aquele ritmo dançante, né? Ela saiu, né? Eles conseguiram, então eram representados pelos negros pobres e descalços, né? Então eles fizeram aquela coisa muito bonita, aquela coisa forte, de muita fé, que foi a guarda do Congo, né? Que eles foi a primeira tentativa de tirar a Nossa Senhora de dentro d'água e conseguiu, né, Narelle? Exato. Com muita desde força então, e fé, né? Isso mesmo, e desde então eles cultuam Nossa Senhora do Rosário e sempre tem os congos que dançam e cantam e louvam. O terno de Moçambique do capitão Júlio Antônio, ele é muito especial, porque ele é centenário e ele começa a partir do avô do seu Júlio Antônio. As conversas que o seu Júlio Antônio sempre tem conosco, contando, é que ele era escravo e ele se torna feitor. E aí, quando ele se torna feitor, ele encontra um grupo de negros escravizados dançando e cantando e louvando a Nossa Senhora do Rosário. A partir desse momento, ele se apaixona pela louvação à Nossa Senhora e ele começa a criar o Congo e está ali. E desde então, ele vê de outra forma, né, tanto o processo de escravidão quanto a irmandade. E todos vão se ajudando, se acolhendo. E isso acontece até hoje no terno de Moçambique do capitão Júlio Antônio. É isso aí. O terno de Moçambique do nosso mestre Júlio Antônio tem uma devoção muito forte para Nossa Senhora do Rosário, né, lá na comunidade de Perdões, que é em Minas Gerais. Então, todos lá vão na festa, que acontece na primeira semana de setembro, de São Benedito também. Então, é Nossa Senhora do Rosário e São Benedito, os padroeiros lá da comunidade de Perdões, lá em Minas Gerais, né, Narelle? Eu tô com saudade, você tá? A gente já foi lá, né, Narelle? Já fomos. E olha, o capitão Júlio Antônio, ele é representante da terceira geração desse terno. Ele é capitão-mor do reinado de Nossa Senhora do Rosário, em Perdões, Minas Gerais. E guia espiritual e mestre da cultura popular. Ele é uma pessoa muito querida por nós. É um dos nossos guias, né? Que tá sempre cuidando aqui da Vila de São Jorge e da gente também. Sempre que a gente precisa, que a gente tá com o coração apertado, a gente pede a ele: ô, seu Júlio, cuida da gente aí, faz uma oração, faz uma reza, e ele sempre faz com muito carinho, muito cuidado. E hoje, a gente vai pra lá, né? Vamos pra lá. É uma honra a gente receber o nosso mestre Júlio Antônio aqui no palco da Casa de Cultura Cavaleiro de Jorge e na nossa vila. Então, pessoal, abram o coração, abram as portas, que o seu Júlio vai entrar com o terno de Moçambique, levando muita fé, muita força e muita devoção a nossos padroeiros. Vamos chamar, Narelle? Vamos chamar, mas antes, a gente tem que lembrar também que o capitão Júlio Antônio e o seu terno, ele tem um carinho muito especial pela Vila de São Jorge. E eles prepararam tudo com lindo cartaz, mandando lembranças e carinho para a turma aqui da vila, que sempre recebe ele para cuidar, sabe? Para preparar a nossa festa tão bonita que a gente recebe em julho. É isso aí. Então, seu Júlio, a bênção. Peço licença para o senhor, nosso mestre. É uma honra recebê-lo aqui. Vamos chamar, Narelle? Vamos lá. Então, diretamente de Perdões, Minas Gerais, nosso capitão e mestre, Júlio Antônio, trazendo o terno de Moçambique, né? Vamos lá.
Moçambique é criado de perdões pela minha família, meu avô, meus tios, meu pai. É uma tradição que vem de pai, de avô, de pai para filho, até hoje está na terceira geração, que sou eu. E a gente traz essa tradição, traz o ritmo, a raiz do que era dele, do meu avô. É, ele foi escravo, veio da África, e acabou de ser criado aí em Perdões, né? E com uma determinada idade ele passou a ser feitor de escravo. E foi quando surgiu, de um comboio de escravo que veio, foi quando surgiu a história desse terno, que ele tinha uma missão de todos os dias, 8h30, 9h, ele tinha que ir lá na Sanzala para ver como é que estava os negros lá, para ele ir dormir. E um certo dia, ele lá na Sanzala, e ele escutou um dueto. Estava muito bonito, ele falava que estava muito bonito. Então ele foi até onde estavam os escravos, que estavam debaixo de uma árvore de moreira, um grupo cantando. E o que eles cantavam é a coisa do terno, que é o mesmo ritmo que a gente traz até hoje. Ele é nascido por Nossa Senhora do Rosário. E ele foi nascido, o Moçambique, por exemplo, ele foi nascido pelos os africanos. Pelo um grupo da África, da costa da África, foi que fez esse encontro, que encontrou ela e que teve essa proteção a ela. Então, dentro disso, é onde criou os devotos de Nossa Senhora do Rosário. Aí, ele foi criado pelo meu avô, conforme já contei a história para vocês aí, dos escravos e tudo. E meu avô tinha 9 filhos. Então, ficou com o bastão, que era do Timóteo, que era um dos entregantes do grupo lá. E meu avô ficou com esse bastão e com o grupo. Então, esse bastão foi passado pro filho mais velho do meu avô, quando ele já não aguentou mais tocar. Quando o filho mais velho dele já não aguentou, estava passando por outro. E meu pai era o caçula, que morreu com 96 anos. E antes do meu pai morrer, há uns 20 anos mais ou menos, ele passou para mim. A tradição dessas coisas é muito difícil, porque conforme um dia ainda te falei, que cada roda tem seu fuso e cada terra tem seu uso. Thank you.
Thank you.
Dizendo, meu filho não chora.
eu tenho, onde é minha corte amanhã? Tem o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo reza. Tem que soltar de eu tenho. Saudade que eu tenho de ver minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. Que saudade que eu tenho. Que eu tenho de ver minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar. Esse saudade que eu tenho. Ouvi minha caixa maia, ver o mato de Nossa Senhora e o povo do Congo rezar.
pode, hein? Para, pode, eu vou entrar. Coração doer, coração doer.
senhora, viu? Nossa Senhora do Rosário.
bateia. Gritava por Nossa Senhora. Quando a pancada doía, Thank you.
Com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós cumprimos nossa missão nesse dia de hoje e agradecemos a Deus, agradecemos todo o povo que nos deu essa oportunidade. De hoje a gente está falando quase que no mundo inteiro pela graça divina de Deus e pedindo nossos divinos mestres, pedindo todos os nossos bondosos guias de luz, pedindo todas as nossas proteções. Em agradecimento ao povo de São Jorge, que a bênção de nosso Deus é onipotente, que Ele é o Pai, é o Filho, é o Espírito Santo, e derrama sobre todos vocês e que Deus vos pague pelo amor da vossa santa misericórdia. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Que a bênção de nosso Deus que derrama sobre o Juliano, derrama sobre a sua filha, sobre o seu neto, e derrama sobre todo o povo de São Jorge que nos acolhe, que nos dê tanta força, que nos tem tanto carinho e respeito por nós. Que a bênção de nosso Pai derrama pelo amor da vossa santa misericórdia sobre eles. E tira todo o mal, toda inveja, tudo que possa te fazer o mal. Que as graças divinas que desce sobre ti pelo amor da vossa santa misericórdia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em agradecimento a Deus, que Deus vos pague por tudo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que assim seja. Devagar? Ah, tá. E eu com esse prego, eu tô, meu filho. Para pra aprender. Oh, my God.
aqui nas nossas casas. É muito importante dizer que a Covid mudou muito, né? As festas das comunidades tradicionais. E o seu Júlio, com muito carinho, decidiu se organizar para estar com a gente. E a gente fica muito feliz de ter essa presença aqui. É, essa semana a gente perdeu duas pessoas muito importantes para a luta que nós fazemos, né? Dom Pedro, Casal da Liga, e o Cacique Aritana. Os dois lutavam por ar, pelos povos da floresta, pelos povos do Brasil. E hoje, com essa reza do seu Júlio Antônio, a gente tem certeza que eles estão lá de cima, cuidando de nós, acompanhando a gente e lutando para que a gente continue a vencer nesse Brasil tão difícil. Fico muito feliz de estar aqui hoje e estar vendo o Capitão Júlio Antônio e o Terno. A gente manda um beijo muito grande para todo mundo lá de Perdões, para a Magda, para o Magno, para o Capitão Júlio Antônio, para o Zé Foguinho, para o Magno e, em especial, Ana, Júlio, Murilo, Juliano, está todo mundo mandando um beijo muito forte. Elô também, para o seu Onofre, que é um grande produtor cultural e que a gente aprende muito com ele todos os anos. Saudades de estar lá, né, Jefinho? Saudades, mas se Deus quiser, ano que vem a gente vai estar todo mundo junto aqui no encontro e lá também no encontro deles lá do Terno de Moçambique, né, Narelli? É isso mesmo. Em setembro. É uma honra a gente ter recebido aqui o Capitão Júlio, como sempre, dando força para a gente. Muita devoção à Nossa Senhora do Rosário, São Benedito, São Jorge. É, então, muito obrigado, seu Júlio, a bênção para nós todos aqui. Que o Senhor possa estar orando para a gente, rezando, dando-nos muita força, muita fé. A gente ama muito o Senhor, né? E um abraço aí para todos os congadeiros também do Brasil, que estão nos acompanhando. E, pessoal, a gente ia receber a Odete de Pilar, né? Mas, infelizmente, tivemos problemas técnicos, que esse mundo virtual é assim, né? Sempre tem umas dificuldades nesse novo modo, né, Narelli? É isso mesmo. Mas o lado bom é que a gente vai ter mais Paraíba durante o Encontro de Culturas. Então, Odete de Pilar vai estar com a gente, sim, numa nova data que a gente vai informar. Agora, a gente vai com as ceguinhas de Campina Grande para Paraíba. Para Paraíba. A Paraíba está bem representada ainda, né? Demais da conta! As ceguinhas de Campina Grande são três irmãs que são cantoras, compositoras de cantos populares. É, Maroca já partiu, mas a gente tem Indaiá e Poroca que vão estar com a gente agora. Elas estão totalmente isoladas em casa, então elas fizeram um vídeo muito especial de dentro da casa, muito caseiro e com muito amor. Então a gente convida todo mundo para entrar com muita humildade para dentro da casa delas e ver o que elas têm a falar e cantar para nós. É isso aí. Vamos lá, pessoal. Vamos acompanhar agora, hein? O tamborim no sereno. Deixa meu tamborim lá no sereno. Todinho, meu Deus.
Deixou o tamborim no sereno, esqueceu de botar a palha de casa, molhou todo o tamborim. O meu nome é Regina Barbosa, 77. O meu é Francisca da Conceição Barbosa, mas meu apelido é Indaiana. É porque, por causa de um jogador do time, que um jogador de bola, jogador do time. Aí disseram assim, eita, hoje quem vai jogar é Poroca. Aí eu falei, é como? Poroca. Aí eu falei assim, oxê, não tem outro nome pra botar nesse jogador, não? É Poroca? Aí disseram assim, ah, ficaram com raiva, ficasse com raiva, foi. Aí foi meu papai, Poroca agora é você. Aí eu falei, Poroca. Foi. Aí não gostou do nome de Poroca. Aí foi se acostumando. Aí pronto, aí ficou Poroca, não tem mais jeito, Poroca, aí pronto. É. Porque o raio, eu escutava pelo raio, o raio dizia, água mineral, manda já, Indaião. Aí eu fiquei encabulada, oxê, Indaião, oxê, vou pronto, não sei agora se Indaião. Aí Poroca disse assim, ah, você tá com raiva? Apoio Indaiá, agora é você. Apoio Indaiá, agora é você. Eu botei a mão aqui dela assim, aqui é o Indaiá. Agora eu não fiquei com raiva, eu fiquei encabulada. Sei lá, fica... Poxa. Estranhando. Estranhando, porque na primeira vez que eu vim falar da água mineral, mandar já Indaiá. Aí eu fiquei... Eu achei estranho. De onde sou esse Indaiá agora? Aí eu falei, apoiar aqui é o Indaiá. Porque senão era. E a gente botava na cabeça e eu ficava, quando foi cantar o copo, eu ficava. Nem mais assim, para prestar atenção, para aprender. Aí foi que a gente foi aprendendo. Quando a gente começou, quando o povo ensinaram a gente cantar, eu era criança. Agora, essa daqui, Poroca, já era maiorzinha, aprendeu logo. Ela e a outra que foi embora. Ela e a outra que já partiu. Foi. Elas duas já era maiorzinha, aprenderam logo. E eu era criança, quando elas ficavam contando na feira, e eu ficava escutando assim. Prestando atenção. Aí eu aprendi e fiquei cantando também. A gente ficou ensinando ainda. Aí pronto, ela aprendeu. É. O povo ensinou e a gente aprendeu. É. Aí, por aqui a outra era. Era maiorzinha? Já era maiorzinha, já. No site aprendia. E eu era criança. Aí as outras ficaram me ensinando. Elas ficaram cantando e eu fiquei escutando, prestando atenção, aí aprendi. Fiquei cantando também. É. Ah, o seguidinho foi o primeiro marido de Maroca. Que nesse tempo, que ele cantava o seguidinho, não conhecia nem a gente ainda, nem Maroca ainda. Aí ele foi para Mossoró, aí arrumou uma namorada, aí acabou, não sei o que foi que acabou. Aí quando ele acabou o namoro, ela foi, a namorada dele, porque ela acabou o namoro, ensinou o segredinho a ele. Essa noite eu acordei chorando, só me lembrando de tão longe eu tô. Essa noite eu acordei chorando, só me lembrando de tão longe eu tô. Só vendo guerra pela terra, minha terra é boa, meu amor é lá. Só vendo guerra pela terra, minha terra é boa, meu amor é lá. Meu pai.
passei numa porta escura. Meu bem passou e nem pra mim olhou. Eu passei numa porta escura. Meu bem passou e nem pra mim olhou. São tantas lágrimas que eu por ti derramo, mas tu não te lembra pelo teu amor. São tantas lágrimas que eu por ti derramo, mas tu não te lembra pelo teu amor. O vento leva e o vento traz o coração da jovem donzela. O vento leva e o vento traz o coração da jovem donzela. Eu só queria pelo mesmo sonho ver a linda trança do cabelo dela. Eu só queria pelo mesmo sonho ver a linda trança do cabelo dela. Era. Era. Agora a Maroca, agora a Maroca leva de boneca. Ela brincava de boneca aí. Pai comprava uma boneca pra ela. Aí ela começou a brincar com a boneca. Aí ela brincava com ela e ainda ela. Ela também brincava de boneca também. Bem picada. Agora, eu bem pequenininha. Aí eu brincando mais ela, ela dizia assim: cuidado, não vá rasgar as bonecas, não. Eu dizia, eu não rasgo não, Maioca. Porque quando a gente era pequena, a gente arengava. Sabe por quê? Era com Maroca. Porque todo menino arenga. Ela com Maroca. Aí a gente arengava. Agora eu não. Era assim, só no canto da parede, só que nem, assim, não falava, não conversava, nem nada. Agora a Maroca era quem mais? Indaiá. Indaiá também era meio assim, não sei como era. Agora a Maroca, toda vez foi ele. Agora quem ensinou, a tocar isso aqui? Foi o pai da gente que ensinou. Foi o pai da gente. Eu tocava vialejo, aquele negócio vialejo de boca assim de tocar. Ou você não conhece? É um negocinho que tocava de boca, botava na boca e pronto. Vocês conhecem pife? Era igual pife. Era. Ele ensinou. Ele tocava e ensinou ele tocar no gambão. Aí o pai começou. Agora, quando a gente cantava na feira mesmo, não prestava não. Deu rindo, não. Pelo amor de Deus. Era de boi de rim. Era de boi de rim, porque o povo, a gente era muito humilhado, os valhados mexiam muito com a gente. Era. Lutava papel na bacia, dizia que era dinheiro. Que era dinheiro. Pra enganar. Dava tapa na cabeça da gente. Dava tapa na cabeça da gente. Quando a gente pedia, eles passavam mangando a gente, passavam remedando, passavam imitando a gente. E era... E a gente foi muito humilhada. Foi muito humilhada naquela... Quando a gente pedia, quando a gente vivia pedindo, a gente era muito humilhada. E daí, eu ficava chorando no meio da rua. Por causa dele. Mãe, era a mãe. Mãe era viva. Aí, era depois que mãe partiu dessa vida. Aí pronto. Aí era o sobrinho. Era. O sobrinho que começou a levar. Aí ele deixava a gente pra lá. Vinha pra casa, só ia pegar a gente quando muito queria. Era. E a gente chegava no lugar dele pegar a gente cedo, pegava 6 horas da noite. Já pensou? Porque a hora da gente, quando não era viva, a hora da gente ir pra casa. Era 5 horas, assim, 5:30, às vezes era 4:30. Mas quando ele levava, a gente ia pra casa 6 horas da noite. Já pensou? Como é que foi? Coisa dessa. É, era muito humilhada naquela feira. Naquela rua, né? Naquela rua. Na feira, em todo canto. É, às vezes foi contar a outra sobrinha, a feira de Maroca.
Não sofre com família, não. Não sofre nada. Com família, nem comigo, nem nada. A gente, graças a Deus, deixa. Deixa aqui. Ah! É. E esse daí, ó, pelo é que ele disse pra gente, vai poder estar em casa. Fazer todinho. Bonito como tá. Ah, Pornoca. Sou uma porra. Não é arengona. Não é arengona, não. É bicona. É só na... É fazer que tá arengona, mas não é arengona. Arengona. Aí. É tamanqueira. Tá. Olá, em casa tem um pé de pau. Fiz o palco, o nome do Ema Preta. Mas pra cima tem um diabo de uma velha. Essa velha que é dona de folheta. Mas pra cima tem um diabo do macaco. E do macaco fazendo tanta clareta. Mas pra cima tem um diabo do valente. E do valente com o punhal na mão direita. Mas pra cima tem um diabo do soldado. Tem um soldado só com tanta correta. Pois a manqueira, eu quero um pá. De tão louco que eu andar. Eu sou a manqueira, eu pai, eu quero um pá. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Eu tenho uma tapa no diabo da velha. Ela deixou de quebrar de coleta. Eu tenho uma tapa no diabo do macaco. Ele deixou de fazer tanta careta. Eu tenho uma tapa no diabo do valente. Ele caiu com o punhal na mão direita. Eu tenho uma tapa no diabo do soldado. Ele deixou de tocar tanta corneta. Oi, tamanco, eu quero um par, eu quero um par. Eu quero um pá de tamanco pra eu andar. O tamanqueiro quer um pá, eu quero um pá. Eu quero um pá de tamanco pra eu andar. Arrebolei todos os fora da linha. Atendendo os amigos que ali vinha. Pedro Alves do bode pra ter demora. Da pontinha dos cabelos eu fiz de fora. Eu fiz uma vaca de bota na mão de milho. E coloquei o pé na linha, mas que tá pintou e foi embora. O tamanqueiro quer um pá, eu quero um pá. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Eu quero um par, eu quero um par, eu quero um par. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Lá em casa tem um pé de pau. O pé de pau com o nome Jurema Preta. Mas pra cima tem um diabo de uma velha. De a velha quebrando de espoleta. Mas pra cima tem um diabo do macaco. Tem um macaco fazendo tanta careta. Mas pra cima tem um diabo de um valente. Tem um valente com o punhal na mão direita. Mas pra cima tem um diabo de um soldado. Tem um soldado tocando tanta correta. Pois a ranqueira quer um par, eu quero um par. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Pois a ranqueira quer um par, eu quero um par. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Arrebolei todo o tempo fora da linha. Atendendo os amigos que ali vinha. Pedro Alves não pôde bater demora. Das pontinhas dos cabelos eu fiz escora. Eu fiz a vaca de bota no Valdininho. E coloquei o trem na linha, o maquinista pintou e foi embora. Pois eu manquei, eu quero um par, eu quero um par. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Pois eu manquei, eu quero um par, eu quero um par. Eu quero um par de tamanco pra eu andar. Era porque... Quando a gente morava num castelo, quando a gente morava lá num castelo, uma mulher todo dia, todo domingo, ela ia pra lá. Aí ela cantava coco também, aí ela ensinou essa Jurema Preta. Acelerando o motor. Ô leão, leca, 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 no leão.
dois, vamos, leão. Calé, calé, calou, leão. Calé, dois, vamos, leão. Seu avião me leva, ô, leão. Eu juro, porque eu sou meu irmão. Ô, leão. Vou dançando, toco na praia. Ô, leão. A minha amada Maria. Ô, leão. É calé, calé, calou, leão. Calé, dois, vamos, leão. Carminha, ô leão, tenho deitado no colo dela, ô leão, debaixo do cafezeiro, ô leão, apanhando o café mais velho, ô leão, é calé, calé, calô, leão, calé, dois amor, leão, calé, calé, calô, leão, calé, dois amor, leão, vamos embora, ô leão, segunda-feira é que vem, ô leão, quem não me conhece chora, ô leão. Quem vira que me quer bem. Ô leão. É calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Vamos embora dessa terra. Ô leão. Olha como se foi a baleia. Ô leão. Tenho pena de deixar. Ô leão. Meu amor por terra além. Ô leão. É calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Põe a magna, ô leão. Que magna tenha medo, ô leão. Que tem medo não vai lá, ô leão. É calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Eu tenho raiva da morte, ô leão. Que braço vem meus pais, ô leão. O povo mata e vai preso, ô leão. Mas a morte mata e não vai, ô leão. É calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. É calé, calé, calô, leão. É calé, dois, amor, leão. Calé, calé, calô, leão. Calé, dois, amor, leão. Esse coco é porque a gente viajava no meio do mundo, aí fomos para lá, para Canindé, São Francisco Canindé. Aí viajava também, andava uma mulher junto com a gente, aí essa mulher sabia embolar coco também, aí ela cantava, todo dia ela cantava esse coco, aí a gente aprendeu esse coco do leão. A gente vivia pedindo, cantando, a gente vivia pedindo, cantando na rua. Aí o diretor do filme, Roberto Berlim, fez um documentário com a gente. Esse é o filme. Aí fez o filme, o documentário. O nome do filme, A Pessoa Era Para o Que Nasce. É o nome do filme, A Pessoa Era Para o Que Nasce. É. Muito feliz da vida. Sentindo muito feliz da vida. Ah, a gente cantou com várias cantoras. Se for contar, meu bem. Olha, cantamos com Gilberto Gil. Gilberto Gil. E Patufu. Patufu. Elba Ramalho. Lenine. Também. Lula Queiroga. Benegão. Foi vários cantores que a gente já cantou com ele. Vários cantores. A gente já cantou com ele. A gente cantou com um monte de artista. A novela América. Novela América. Essa Madeira Nova foi porque foi uma moça que morava perto da gente também. Todo dia ela cantava essa música. Todo dia. Ela foi me aprendendo também. Madeira Nova, eu te amo tanto. Te amo tanto que é um bem querer. Te amo tanto que meus olhos choram. Se você me der um fora, eu sei que eu vou morrer. Te amo tanto que meus olhos choram. Se você me der um fora, eu sei que eu vou morrer. De
madrugada quando eu for embora. Nossa amizade vai continuar. Só quero ter só um beijinho, um aperto de mão até quando eu voltar. Só quero ter só um beijinho, um aperto de mão até quando eu voltar. Fui pra bodega, fui comprar café. O cozinheiro não me confiou. A piscina do rapaz solteiro que não tem dinheiro pra quem quer amor. A piscina do rapaz solteiro que não tem dinheiro pra quem quer amor. Mangueira nova, eu te amo tanto. Te amo tanto que é um bem querer. Te amo tanto que meus olhos choram. Se você me der um fora, eu sei que eu vou morrer. Te amo tanto que meus olhos choram. Se você me der um fora, eu sei que eu vou morrer. E madrugada quando eu for embora, nossa amizade vai continuar. Só quero ter só um beijinho, um aperto de mão até quando eu voltar. Só quero ter só um beijinho, um aperto de mão até quando eu voltar. Fui pra bodega, fui comprar café. O bodegueiro não me confiou. É piscina do rapaz solteiro que não tem dinheiro pra quem quer amor. É piscina do rapaz solteiro que não tem dinheiro pra quem quer amor. É que nem a história. Quem canta, seu mal se espanta. Foi bom. Quando que a gente canta, tá bom quando canta. Ainda tá bom quando canta, porque às vezes a gente tá... Às vezes a gente tá triste, tá sentindo uma tristeza, tão desconsolada. Aí quando começa a cantar, aquele desaparece. Pronto, eu comecei, deu aquele negócio horrível com vontade de chorar. Essa noite, aí ficou pena pra segurar, mas não tem jeito não. Eu digo, ah, meu Deus, o jeito que tem é chorar mesmo. Aí pronto, aí agora é um negócio que nem assim, um desgosto, uma coisa assim, sei lá o que é. Aí essa noite deu, fazia tempo que não tinha andado. Quando canta, dispara, quando canta, desaparece a tristeza. A tristeza. É, sei lá, não sei o que é, não. Eu mesmo tenho, não sei o que é. Tá bom? É. Esse eu tirei no mar foi porque quando a gente morava em Pato, em 59. Aí se arranjou-se lá uma mulher que pedia também, se hospedou-se lá em casa. Eu disse que conhecia a gente, que não sei o que, conhecia a gente desde pequenininha, era de areia. Aí pediu a mãe para se hospedar lá. Aí a mãe disse, pode ficar. Se der certo, foi ela, se logo assim. Se der certo, fica. Ela era o marido dela, agora o marido dela era doente também. Aí ela também pedia. Aí ela, todo dia ela cantava essa tira no mar, todo dia. A gente foi aprendendo. Aí pronto. Oh.
Nós queremos agradecer a todo o pessoal pelo espaço e a todo o pessoal que está assistindo a gente. Nós queremos agradecer o pessoal de Goiás que vê aqui, que vê a gente pela internet. Nós queremos mandar um beijo e um abraço para todos os pessoal. Um beijo e um abraço bem forte para todo o pessoal de Goiás e quem estiver assistindo também. Queremos agradecer a Virgínia, né? Como é? Isso. Virgínia. Querendo agradecer a Virgínia e a filha dela. Como é o nome da filha dela? Johanna. Muito bem. Como? Quero agradecer. Johanna. Queremos agradecer a Virgínia e a Yorlana e a Leonardo que tá a nosso lado. Não, eu sinto muito saudade do papo, de tudo. Aí que posso até aceitar que a gente vai em Goiás, mas. Porque às vezes a gente é feliz no santo. Tá bom só pra nós, mas não sei. Não, Goiás ainda não, viu? Viene falar. Puxando só. A gente só. Só hoje fala. Que se pega no galho. Adeus para nunca mais. Adeus, meu amor querido, imagem do meu coração. Quem parte leva a saudade da dor da separação. A tarde quando declina é como a flor quando cai. Quem se despreza do galho, adeus para nunca mais. Viva Paraíba, viva a ceguinha de Campina Grande e todo esse povo maravilhoso que faz o Brasil tão potente e forte nas feiras, em todos os espaços do Brasil. A gente tem muitos exemplos como elas que estão sempre cantando nas feiras e é sempre importante a gente valorizar, a gente ouvir, a gente respeitar. Para nós, do Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros, foi um grande presente tê-las conosco no nosso palco virtual. E a gente espera que no ano que vem a gente consiga estar aqui com elas, viu? Indaiá, Poroca, a gente quer muito ter vocês aqui, para a gente junto ouvir os sons da Chapada, os pássaros, as cachoeiras, e a gente ficar muito feliz com as vozes de vocês por aqui. É isso aí, é uma honra a gente recebê-las aqui, essas mestras, né, Nareli? Da cultura popular. E agora a gente vai viajar lá para Pernambuco e Bahia, Nareli. Né? A gente vai receber agora o mestre Bully Bully e o Adiel Luna, que já vieram aqui no encontro, com aquela alegria toda, tendo de repente aquela coisa muito linda, com samba de coco e brincadeiras com a viola. É muito bom. A gente agora vai recebê-los aqui, né? É isso mesmo, a gente vai receber os Cantos Rurais, que é o último trabalho de Adiel Luna junto ao mestre Bully Bully, que vai cantar pra gente, que vai rimar, que vai versar, que vai brincar demais. Então, se prepara, porque se a noite já foi emocionante, já está emocionante, vai ficar muito mais e a gente vai se divertir muito com esse show. É isso aí, vamos chamar agora, Nareli? Vamos lá. Com vocês, então, mestre Bully Bully e Adiel Luna. Chupo o limão e não faço careta pra ninguém ver. Como brasa de anjinho, faça a saliva ferver. Unir! Não é você, sambador, que vai me fazer tremer. Não tem você, sambador, que vai me fazer tremer. Ô, Bully! Os sambadores daqui eu já me vi, são todos do meu tamanho. Os sambadores daqui
pedir, não todos do meu tamanho. Se for grande, minga, se for grosso, puxa, se for duro, inveja. Já vi, colega, se for mole, eu ganho. Se for grande, minga, se for grosso, puxa, se for duro, inveja. Já vi, colega, se for mole, eu ganho. Se for grande, minga, se for grosso, puxa, se for duro, inveja. Já vi. Vem de lá, compadre. Quando eu cheguei nesta casa, nem boa noite me deram. Quando eu cheguei nesta casa, nem boa noite me deram. Sotero mora no poço, é lá que mora Sotero. Eu peço por caridade, me faça um brinquedo sério. Se não fizer do meu jeito, amor, amor, de outro jeito não quero. Se não fizer do meu jeito, amor, amor, de outro jeito eu não quero. Ô, sambador, quando é pedreiro é bem difícil de sambar, porque deu volta, pede samba no bigode e depois trança e faz uma corda de laçar pra pegar sambador. Quando eu cheguei nesta casa, nem boa noite me deram. Sotero mora no poço, é lá que mora Sotero. Eu peço por caridade, me faça um brinquedo sério. Se não fizer do meu jeito, amor, amor, de outro jeito eu não quero. Se não fizer do meu jeito, amor, amor, de outro jeito eu não quero. Ô, sambador, quando é pedreiro é bem difícil de sambar, porque debota pé de samba no bigode e depois trança e faz uma corda de laçar pra pegar sambador. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Como dizem na minha terra, querido Antônio Cardoso, Deus esteja nesta casa. E lá da casa de São Jorge também deve receber assim. Seja bem-vindo, que a casa é vossa, nobre irmão. E sendo desta forma, eu quero trazer com o padre Adiel para dar também sua pegada, sua sambada e acutilada na cultura verdejante deste Brasil fantástico. Chega de lá, compadre! Eita!
Eita! Quando o boato de boato vira crença, é a sentença pra quem gosta de sambar. Quando o carrito espalhava na baixinha, quem quiser hoje à noitinha ver cantiga vai olhar. O pau cantava antes da Ave Maria, amanhecia, todo mundo tava lá. Quando o brinquedo é surtido e enfeitado, o samba é cadenciado e todo mundo quer brincar. Vem ver, vem ver Luna vadiar, vem cá e ver Luna vadiar. Vem ver, vem ver Luna vadiar, vem cá, vem ver Luna vadiar. Abraça a roda que o bombo quer dar pipô. Gritava roqueiro, a gente barraiar. Dona Carminha encebou o mocotó. Quando viu que o cotó tava, foi pra sambar. É que a cantiga de cotó tem um arranjo, que até os anjos se debruçam pra olhar. Quando o brinquedo é surtido e enfeitado, o samba é cadenciado e todo mundo quer brincar. Vem ver Luna vadiar. Vem cá e ver Luna vadiar. Vem ver, ver Luna vadiar. Vem cá, ver Luna vadiar. Aonde eu canto, as montanhas se balançam. O vento dança, baldeia as águas do mar. A patativa de cima do aveló e faz uma segunda voz pra poder me acompanhar. Eu já cantei no sertão do chão enxuto. Em um minuto começou a relampear. Tem outra coisa quando eu tô manifestado. Cai em pé, corro deitado, tomo banho sem molhar. Vem ver Luna vadiar. Vem cá e ver Luna vadiar. Vem ver, vem ver Luna vadiar. Vem cá, vem ver Bully vadiar. Meu compadre. Chegue. Viva Deus. Deus. Maravilha. O tempo todo, meu poeta. Que maravilha a gente estar aqui nesse encontro, mesmo que nessa distância, né? Mas dando um jeito de estar mais próximo um do outro e do povo que gosta da cultura de tradição e das culturas populares do Brasil, não é isso? Justamente. Vamos puxar aqui um baiãozinho de viola, o que é que você acha? Pode ser. Fazer como diz a história. Sem vontade não me acha. Maravilha. Pode vir de lá, compadre. Bully, bully, meu compadre, que bom lhe ouvir cantando. Lhe aguardava e eu também tava aguardando pra matar uma saudade que já tava me matando. Eu viajei arquejando da sala para a cozinha, a fim de unir na festa a sua cantiga e a minha. Vai parar com hora e meia e pra mim é a noite todinha. Eu vou seguir sua linha e atender seu sobressalto. Vou varar todas as veredas, vou romper todo o asfalto. São Jorge empresta o cavalo e a gente voa mais alto. Fiquei grande com um salto que dei no tempo passado. Eu tinha 14 anos, já me encontrava barbado. Hoje com mais de 70 e ainda não tô cansado. Você é abençoado com a força da natureza. E Deus recebeu o dote da vida. Ergueu beleza para cantar para o povo, mostrando delicadeza. Lhe
liderança na empresa, o senhor é dele novo. Já lhe encontrei com a idade de dar recado para o povo, bater palma, cantar verso sem haver nenhum reprovo. Você presente um renovo toda vez que você canta. Os astros se movimentam e crédito e a Goiás planta, que até a terra estremece um grito desta garganta. A sua voz é quase santa, porque isso lhe figura. Sua garganta produz a mais legítima cultura e até seu suor tem cheiro de manga rosa madura. Sua voz a toda altura, como é bela sua voz, que sabe voar mais alto igualmente um albatroz. Eu aqui de olho em bule e o povo de olho em nós. Tenho saudade de Queiroz porque está afastado, mas pensando no colega eu canto mais inspirado e você me deixa mais culto por ter vindo de outro estado. Pernambuco é meu estado, a Bahia é o seu chão, a viola é a espada que trago na minha mão pra defender a cultura e as terras desta nação. Meu vestido de mente é gibão e segundo já fui vaqueiro, hoje só tenho a saudade de ter sido cavaleiro, entrar no mato fechado pra derrubar catueiro. Eu já fui um seresteiro, já cantei para o meu povo, já agradei ao velho, já dei prazer ao novo, já cantei nesse encontro, me chame que eu vou de novo. Tive granja, juntei ovo, também já plantei banana. Como roceiro eu lutei todo final de semana. No domingo ia pra feira namorar e tomar cana. É o certo! Parabéns, compadre, muito obrigado. As cutiladas foram benditas. Tira aqui, meu filho, esse açafrão para não me deixar preso. Ei, Bully, que prazer imenso estar dividindo com você essa noite. Pois é, compadre. Faça menino que é para ter auxiliado. E é mais barato quando o trabalho é feito em que foi pessoal de casa. E nessa, não, o meu já bem, passou eu vou por aqui, já tem você... assessoria grande já. Eu vou daqui ou você vem de lá? Vem de lá, como queira. Vou me embora que é de noite, mata, tenho o que passar. Lá em casa tinha uma velha que todo bichinho ela criava. Passo dos olhos candê, para a topada não dá. Lá em casa tinha uma velha que todo bichinho ela criava. No curral tinha um boi, no pasto tinha um cavalo, no chiqueiro tinha um porco, no poleiro tinha um galo, no terreiro um cachorro, no fogão tinha um gato, debaixo da cama uma cumbuca, dentro da cumbuca tinha um rato.
quando o vento batia, o boi berrava, o cavalo rinchava, o galo cantava, o porco roncava, o cachorro latia, a cama caía, a cama quebrava, o rato corria, o gato pegava, tá beba véia, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Fui pra fonte beber água, bebi água de sabão. Bebi suor do teu rosto, sangue do teu coração. Oh, ia, ia, sangue do teu coração. Oh, lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Sangue do teu coração. Oh. Fui pra fonte. Vou me embora que é de noite mata, tenho o que passar. Lá em casa tinha uma velha que todo bichinho ela criava. Faço dos olhos candeia, para a topada não dá. Lá em casa tinha uma velha que todo bichinho ela criava. No curral tinha um boi, no pasto tinha um cavalo, no chiqueiro tinha um porco, no puleiro tinha um galo, no terreiro um cachorro, no fogão tinha um gato, debaixo da cama uma cumbuca, dentro da cumbuca tinha um rato. E quando o vento batia, o boi berrava, o cavalo rinchava, o porco roncava, o galo cantava, o cachorro latia, a cama caía, a cumbuca quebrava, o rato corria e o gato pegava, tá doida véia, lá vai, vai. Quem quiser saber meu nome ou de ler, faça favor, perguntar, ou de lá, Lele Tropeiro Novo. O meu nome é Bully Bully, ou de lê, sambador deste lugar, ou de a, Lele Tropeiro Novo. Tropeiro que vem de cima, que vem de Minas Gerais. Eu vi meu bem chorando, morrendo de soluçar, odia, Lele, tropeiro novo. Nunca mais eu fico em casa para você ir sambar. Você ainda eu também vou, que eu gosto de vadiar. Nunca mais eu fico em casa para você ir sambar. Você ainda eu também vou, que eu gosto de vadiar. Você dizendo não e eu indo. Você dizendo não e eu lá. Você dizendo não e eu indo. Você dizendo não e eu lá. Nunca mais, nunca mais eu não. Venha cá, venha cá. Eu lá, nunca mais eu fico em casa para você ir sambar. Você ainda eu também vou, que eu gosto de vadiar. Nunca mais eu fico em casa para você ir sambar. Você ainda eu também vou, que eu gosto de vadiar. Você dizendo não e eu indo. Você dizendo não e eu lá. Você dizendo não e eu indo. Você dizendo não e eu lá. Você dizendo não e eu indo, você dizendo não e lá. Oh, nunca mais eu fico em casa para você ir sambar. Você indo eu também vou, eu gosto de vadiar. Você dizendo não e eu indo, você dizendo não e lá. Você dizendo não e eu indo, você dizendo não e eu lá. Você dizendo não e eu indo, você dizendo não e eu lá. Martelo, compadre. Com água e lenha. Pode vir que a má ferramenta não faz. Na ô, na ô, se um dia eu deixar o meu sertão,
resolver viajar para distante. Eu por lá vou lembrar todo instante da perneira, o chapéu e o gibão. A espora, o chicote e o facão, a Suzana, a corda e a laçada, o cavalo, o galope e a passada, a cacimbo, o açude e o barreiro. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudades da boiada. Desde novo que eu sou acostumado a laçar touro bravo na caatinga, comer carne de bode, tomar pinga, dançar xote, baião e correr prado, a boiar, tira leite, tangegado, ganha passe, troféu em vaquejada, vacinar, campear, cantar toada e namorar com filha de fazendeiro. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudades da boiada. Eu não penso em deixar a minha terra, o lugar que nasci e fui criado, que eu não quero viver como empregado. Vou ficar aqui em meu pé de serra, assistir uma ovelha quando berra, de manhã o cantar da passarada, meia-noite uma coruja parada na estaca da cerca do chiqueiro. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudades da boiada. Se um dia eu deixar de ser vaqueiro, vou chorar com saudades da boiada. Sim! Muito lá, obrigado por atender o nego. Você lembrou hoje, né? Pode jogar. Cante aquela, aí você lembrou, nem lembrava mais disso. Fazem mais ou menos. Eu acho que vai matar a saudade. É isso. E saudade quando não mata, faz o poeta chorar, é a verdade mais certa que existe. Acho que faz uns 2-3 anos que a gente esteve na Casa de Cultura São Jorge, apresentando o show Cantos Rurais. Na Chapada dos Veadeiros, e a gente agora, 2-3 anos depois, acho que 2 anos, a gente se reencontra, e feliz, em parte, de saber que o pessoal não esmureceu e resolveram fazer o encontro desta maneira, porque o povo precisa também desse medicamento, que é a arte, que é a cultura, e que é a poesia popular, e essa essência, né, dos Brasis, dos Brasis do Brasil, né, poeta? Justamente, padre. E aproveitando uma coisa dessa, a gente confirma e afirma. Nós temos um compromisso de manter a criação de um bom trabalho para que os grandes contratantes se inspirem nos nossos feitos e nos levem para cantar para quem acredita neles, na organização. E ambos saem ganhando, né? É isso mesmo. Eu queria mandar, Bully. Eu queria mandar um abraço para o pessoal que está acompanhando a gente pelo YouTube, né? Do perfil. A deixa era isso, porque quando você soltar o pau do Bangui aí, eu vou pegar do lado de cá fazendo isso também, porque é uma obrigação de quem conquista é cuidar, né? Cuidar do que conquistou. É isso. Retribuir a amizade e a admiração de tantos amigos e amigas que estão em casa agora, ouvindo, assistindo e acompanhando a gente aqui
nessa live, o Encontro de Culturas Tradicionais da Chapada dos Veadeiros. Que maravilha que vocês estão dando continuidade, mesmo nessa condição de isolamento e de maneira virtual, mas, como dizia minha avó, ruim mesmo é nada. Então, eu queria mandar um abraço. A minha mãe é uma das mais atuantes aqui que eu estou vendo no chat, do chat aqui. É quem mais fala, é minha mãe que está dizendo. Um beijo para a senhora, né, que está em Carpina, acompanhando a gente aí. E a gente também está com muita saudade por aqui. Eu queria mandar também um abraço especial para o Solar Picu, né, que está recebendo a gente aqui nessa residência, nesse intercâmbio de cultura e de ecologia, memória, né? Então, a gente está muito contente com esse trabalho aqui. E todo mundo que está aí acompanhando, eu vi David Calisto, Júlia Tolentino também está por aí, Simone, quem mais? Aí foi falar da minha mãe, que ela já falou aqui com a gente também. Zé Vezola está acompanhando a gente. Rico Serafim, meu mano do Toadas de Pernambuco e do Coco de Fulô. Mestre Bi, né, da Ciranda Rosa Amarela, lá em Nazaré da Mata. Josivaldo Caboclo também, da Ciranda Caboclo, né, o filho do nosso mestre Bi Caboclo. E presidente da Associação dos Cirandeiros, Jane de Vicência, também está com a gente aí acompanhando. Todo o pessoal que está acompanhando, eu vou falar aos pouquinhos também para a gente não parar tanto aqui, mas na medida do possível a gente vai dar um alô e um cheiro para vocês, tá bom? Venha de lá, poeta. Desta forma, eu vou falar logo de por atacado, né? De famílias. Vou falar na família Azevedo, que atinge meu povo pela parte da mulher e a herança dos meus filhos. De todos os filhos, falar de por atacado, falar de galera. E tem, sem esquecer dos afilhados, né? Eu tenho uma dúzia e meia de afilhados de 30 anos para cá. E de 30 anos para trás, mais duas ou três dúzias. Vou lembrar da família Moura Costa, porque a chula que eu vou cantar logo em seguida tem muito a ver com esta família. E junto com esta família, seguir todos os médicos que fazem parte do projeto do Bulimed. O Bulimed é um seguro de saúde que só tem médicos que recebem o de poesia, né? Dedicação, livro. Alguns e outros vão, compra, eu dou um de presente, ele compra dois, porque é assim que a coisa funciona. E lembrar a família Moura Costa, e se uniu com a família Andrade, e que uniu com outra família, então, onde estiver João Paulo com sua família nova, mas que para mim ainda faz parte da família Moura Costa, o Hernani Guzmão e suas famílias, porque os filhos e a filha já todos estão casados, mas continuam embasados na raiz do sucesso, do heroísmo daquele gigante, doutor Hernani Guzmão, toda a equipe médica do Hospital Português que salvou a minha vida e que me deu nobreza e grandeza para continuar cantando com o transplante que me fizeram. E quando eu estou citando outros médicos, eu quero falar nos nefrologistas do Brasil, inclusive começando aqui por Salvador, passando por Ceará e amarrando no Recife com o doutor Rui Cavalcante, de quem eu sou padrinho de um neto, e que o pai desse neto está aí do outro lado cantando comigo. Eu quero dedicar essa chula que vou cantar agora. Naquela rua tem uma casa. Todos os outros médicos que eu não citei por nome, mas vocês fazem, ou os senhores fazem parte do Bulimed e atende a minha família e a família dos meus amigos, que sempre eu peço para atendê-los. Naquela rua tem uma casa, naquela casa tem uma sala, naquela sala tem uma mesa, naquela mesa uma gaiola, dentro da gaiola tem um ninho, dentro do ninho tem um ovo, o ovo é do passarinho. Naquela rua tem uma casa,
Naquela casa tem uma sala, naquela sala tem uma mesa, naquela mesa uma gaiola, na gaiola tem um ninho, dentro do ninho tem um ovo, o ovo é do passarinho. Passarinho é do ovo, o ovo é da sala. Passarinho é do ovo, o ovo é do ninho, o ninho da gaiola, a gaiola é da mesa, a mesa é da sala, a sala é da rua, de rua em rua que dá. Ei, é de rua em rua que dá. Avião novo da asa de alumina. Vou pra onde tu vai, avião? Vou para o estado de Minas. E passar em mundo novo, de lembrança aquele povo, pegue na mão das meninas. A onça da gamileira sentada no areal. Tenha muita fé em Deus, que ela não lhe pera não, Zabé, olha a onça. Tenha muita fé em Deus, que ela não lhe pega não, Zabé, olha a onça. Vem cá, mulher, samba, mas eu, tu é mulher dele, mas o samba é meu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. Vem cá, mulher, samba, mas eu, tu é mulher dele, mas o samba é meu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. Vem cá, mulher, samba, mas eu, tu é mulher dele, mas o samba é meu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando pra essa ciumeira do marido teu. E eu tô pouco ligando. Diz que quem morre de ciúme não sabe quem morreu. Até logo, poeta. Se manifeste e venha. Miró da Muribeca, ele disse que o ciúme é uma droga e a polícia não sabe. Poeta, eu vou aproveitar então para mandar um cheiro grande para a sua parceira de compadragem de Vicente, que é Marta Lima, que está lá em Gravatá, em Pernambuco, acompanhando a gente aqui. Marta, um cheiro no seu coração. E que bom ter vocês aqui. Zé Bezola está falando um bocado de coisa. Maíra Brandão, também de Pernambuco, está acompanhando a gente. Rejane Nóbrega está mandando... Oi? Sabe o que eu vou emendar daqui para lá? Mandar um cheiro, que, coitadinho, já deve estar dormindo Vicente, e mais mandar para a mãe de Vicente, que deve estar aconchegando ele com medo por causa do frio, para proteger, né? Isso. Deus é bom gostar da gente, como... Anda, chame por Deus e diga ao seu pai que ele, como o grande responsável pela troca de rim de muita gente, que eu me sinto quando ele dizia para a doutora Margarida Dutra, trate bem daquele cantador que é padrinho do meu filho, viu? Eu digo, obrigado, compadre. Maravilha, poeta. Então, mandar um abraço também para a Rejane Nóbrega, que está lá em João Pessoa, e também saudando aqui e enaltecendo o seu restabelecimento, né, com a questão do transplante. E, bom, tem muita gente aqui falando, mas eu vou emendar aqui para a gente não conversar muito. Diz que conversa longa é para pai de moça, não é isso? Então, deixa eu pegar o pandeiro aqui. O dia de São Bartolomeu, o Bully sabe, 24 de agosto. Sim. Nesse dia, o ideal é que a gente não faça nenhuma transação econômica, não saia de casa, mas também não fique dentro de casa.
Se sair, não saia na chuva, mas também não saia no sol, não saia no sereno. Se ficar em casa, não tranque todas as portas, também não deixe muito aberta. Se resolver sair e for assaltado, não negue, mas também não entregue tudo ao ladrão. Você também não leva o celular, mas não deixe em casa. É um dia complicado. Então, 24 de agosto é o dia de São Bartolomeu. E eu canto, a Bully sabe, eu não canto porque é por necessidade, não, é porque eu preciso mesmo. Então, eu inventei de cantar no dia de São Bartolomeu, sabendo que não era para cantar. Aí eu vou dizer o que aconteceu, tá certo? Vamos lá. Tá bom. Eu disse que não vá, viu, compadre? Você foi, ó. Ó o perigo. É melhor não ir. Ah, a 24, oitavo mês do ano, todo pessoa arrumando, tem mais São Bartolomeu. Quem não se joga também não se vai caçar. Um caboclo foi pescar, uma onça ali comeu. Mas muita gente não viaja nem desfruta. Quem cai em uma luta pode dizer que morreu. Quem não se vende, não se dá, não se confia. Quem já trocou nesse dia por sete se arrependeu. Eu fui cantar na venda do Matureio. Me apareceu um velho dos olhos da cor de breu. A cara dele é como quem teve bexiga. Parecia uma urtiga que a larga tá roeu. Ele era mago parecendo com um esteio. O pescoço torto e feio como quem doença deu. A boca funda só tinha um dente na frente. Falava cuspindo a gente do jeito de quem bebeu. Ah, tem um cajado feito de cipó de imbé. A roupa todo café e um pandeiro feito meu. Ainda disse, vamos cantar seu sujeito, mas se não cantar direito, diga que a carga pendeu. Há muito tempo que eu ando no seu sentido, sou caboclo prevenido, se tem bom bota pra eu. Eu sou o cão, irmão de forró bodó, esse cajado de cipó, Satanás foi quem me deu. Quando o velho me disse que era o cão, cai meu pandeiro na mão, meu corpo estremeceu. Ai, primeiramente eu fiz o pelo sinar com esse dedo legal que Jesus do céu me deu. E disse, eu sei o que tu és o inimigo, mas tu não pode comigo, porque eu não sou ateu. Eu creio em Deus e na sagrada em hierarquia, na trindade e em Maria, que a Jesus concebeu. Por caridade, livrai-me da cruz de Cristo, nas ordens de Deus me visto, no manto de São Pompeu. Misericórdia, São Cosme, São Damião, Valeme, São Simeão, São Gregório, São Abreu, São Anastácio, São Paulo, São Jeremias, São Bento, São Zacarias, São Gregório, São Abreu. Rezei o credo dentro do meu coração. O velho aí fez então o gesto de quem perdeu. Eu disse tudo do começo até o fim, ele espiou pra mim. Lambeu o beijo, mordeu. Ai, dei um sinal e quase que toca meu ombro. Lá me deu um mal assombro que meu corpo estremeceu. Eu ali mesmo rezei o credo cruzado e antes de ter terminado ele desapareceu. Deu um pipoco deixando muita fumaça, feito fogo aonde passa, onde incêndio se deu. Eu confessei, jurei a Virgem Maria de não cantar mais no dia de Santo Bartolomeu. Era pior se fosse dia de sexta, todo canto tem um besta e o besta daqui sou eu. Desse jeito. Olha, eu não sei quanto... Eu não sei se você quer, depois desse coco, quer oferecer, já que você citou São Bartolomeu, eu vou gritar. E daqui na Bahia, que tem muita gente de lá nos escutando, inclusive Esrai e as meninas dela, mais de quatro ou cinco, todo mundo descendente de Maragogipe, que o padroeiro é São Bartolomeu. Então, eu estou na pegada, Rai. E com Eliabel, com Elícia, com Eulígia, com todo mundo, viu? Agora é. Vai meu São Bartolomeu de cá. Dia de São Bartolomeu. Não é concorrência, não, compadre. É porque a fé e o folclore caminham de mãos dadas, né? É isso. Dia de São Bartolomeu, botei meu roçado queimou. Dia de São Bartolomeu, botei meu roçado queimou. Plantei meu milho nasceu. Oi, eu plantei meu feijão, mas o coelho comeu. Eu plantei meu feijão, mas o coelho comeu. Era bom ter botado roçado nesse dia, né? Não acredita? Um dia de tarde cedo, vem os meninos do sul. Um dia de tarde cedo, lá vem os meninos do sul. Paguei a eles coivarou. Ele mesmo plantar, eles mesmo colher, eles mesmo comeram assim mesmo cru.
ai, ai, ele mesmo comeram assim mesmo cru. Um dia de tarde cedo, lá vem o menino da roça. Um dia de tarde cedo, lá vem o menino da roça. Caindo aqui, caindo ali, levantando acolá. Perguntei a ele o que é isso lá. É nada não, papai é um gato pintado, maracaiada, cabeça chata, o pescoço largo e o rabo comprido que vai acolá. Eu entrei dentro, apanhei meu facão. Eu entrei dentro, apanhei lazarina. Eu entrei dentro, apanhei a crave na repetição. Me deu um frio, me deu um tremo. Oi, me deu uma sessão, eu caí no chão. Lá vai, me deu uma sessão, eu caí no chão. Dia de sombato lameu, botei meu roçado queimou. Dia de sombato lameu, botei meu roçado queimou. Plantei meu milho nasceu. Oi, eu plantei meu feijão, mas o coelho comeu. Comeu, comeu, eu plantei meu feijão, mas o coelho comeu. Um dia de tarde cedo, lá vem os meninos do sul. Um dia de tarde cedo, lá vem os meninos do sul. Paguei a ele, ele escoivarou. Eles mesmo plantaram, eles mesmo comeram, eles mesmo comeram assim mesmo cru. Um dia de tarde cedo, lá vem os meninos da roça. Um dia de tarde cedo, lá vem os meninos da roça. Caindo aqui, caindo ali, levantando a cola. Perguntei a ele o que é isso lá. Não é nada não, papai é um gato pintado, maracaiada, cabeça chata, o pescoço largo e o rabo comprido que vai acolar. Isso é onça, viu? Eu entrei dentro e apanhei meu facão. Eu entrei dentro, apanhei a cravina. Eu entrei dentro, apanhei lazarina, repetição. Me deu um frio, me deu um tremo. Oi, me deu uma sessão, eu caí no chão. Lá vai, e eu nunca mais trabalho de assim, Bartolomeu. É melhor não. Pode vir de lira se quiser, compadre. Não quiser, ô, poeta, você tava cantando aí, e aí eu tava lembrando aqui de algumas passagens de cantoria, falando um pouco sobre isso, do camarada que ele não tem muita sorte, não tem muita vez. E tem um cantador que você conheceu, com certeza. Eu não vou dizer o nome do santo, você vai saber quem é, porque eu vou declamar alguma coisa dele aqui, você com certeza vai saber quem é. Que era um camarada que ele não tinha sorte, um cantador de uma verve maravilhosa. Mas não tinha jeito, tudo que ele fazia dava errado. Ele botava um roçado, dava lagarta. Ele botava, arrumava uma noiva, o vizinho carregava, ou ia embora com o circo, né? Ele era só o trabalho mal empregado. Então, e o pessoal falando para ele, né? O pessoal sempre querendo tirar uma onda com ele, mas ele é uma verve muito presente, um cantador muito altivo, muito sagaz, mas que não foi dotado com a sorte, e aí é como o pessoal do interior costuma dizer, a gente não diz a palavra contrária à sorte, porque não dá sorte. É de moleza, né? Fulano é mole, rapaz, já vi que eu tô mole mesmo, as coisas só acontecem comigo, né? E aí esse cantador, uma vez chegaram para ele, ele cantando com outro, e o cantador muito fabuloso disse assim, eu não sei o que aconteceu no dia que eu me casei, que a mulher era uma rainha e eu parecia um rei. E ele disse, ah, pois eu, quando eu casei, não acenderam nem vela. A nega riscou um foifo, botou fogo na capela e o padre saiu gritando, essa doida não é donzela. Outra vez, outro cantador cantando e o cantador bajulando o patrão, aí o outro disse, rapaz, pobre não passa de pobre, vive no pé do patrão.
O rico tem pão na mesa, pobre nem mesa nem pão. Rico faz filho na cama, pobre faz filho é no chão mesmo. Outra vez procuraram ele e disseram, Ueta, a sua irmã, ele disse, quer que tem minha irmã? Ele disse, o pessoal está comentando, o que é que estão comentando? Não, isso, aquilo, outro, ele disse, minha irmã pegou chupando Coca-Cola num canudo. Depois agarrou chupar na boca de um cabeludo e agora está conhecida por Maria Chupa Tudo. E baseado nesse cantador, que nada dava certo para ele, a gente fez uma embolada chamada Moleza, que diz assim, é muito certo um ditado que diz um amigo meu, nunca vi homem no mundo para ser mole como eu, mais ou menos assim. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Começo de janeiro, preparei uma palhoça, fui trabalhar numa roça, por moleza não choveu. O galinho que nasceu foi na beira do riacho. Depois do primeiro caixa, a largada apareceu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Mãe me deu uma cabrinha que veio com cabritinho, um bichinho bonitinho, mas com 2 meses morreu. O fraco couro que deu, eu estiquei no pé do morro. Veio o diabo do cachorro, rasgou o couro e comeu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Eu arrumei uma noiva, tirei todo o documento, pedi ela casamento, o pai com gosto me deu. Vejo o que aconteceu na saída da matriz. Eu pensando em ser feliz, a minha noiva faleceu. Muito certo ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Casei uma segunda vez com a moça já idosa, essa muito caprichosa, com os troços que recebeu. Depois desapareceu pra banda do Ceará, vivi com outro pra lá e quem atolou fui eu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Pai me deu uma galinha que veio com um pintinho, um bichinho bonitinho, com 2 meses ele cresceu. Um menino apareceu por detrás da capoeira, matou com uma baleeira o pinto que mãe me deu. Muito certo um ditado que diz um amigo meu, eu nunca vi homem no mundo pra ser mole como eu. Ô, Bully! Diga, filho! Diz que o camarada, quando não tem sorte, ele dorme na porta da igreja e perde a hora da missa. Diz que não tem sorte mesmo, é o cara dormir no chão e acordar e ter caído da cama. Aí é falta de sorte, não? Ou então dormir na estação e perder o trem, né? Ah, meu Deus do céu. Venha de lá como queira, compadre. Mas outro dia o cara dormiu na estação e perdeu o trem. Aí na próxima vez ele disse, agora já vou dormir dentro do vagão. Esse vagão era o que ia ficar. O trem saiu e ele ficou dentro do vagão. Ele ficou. Mas também um cantador encontrou outro e foi falar de felicidade e tal, e perguntou ao outro, e você como é que está passando? Ele disse, colega, eu estava escapando com a massa da carnaúba, mas o pé cresceu demais, para subir não tem quem suba, de vara ninguém alcança e de pedra ninguém derruba. Ah, é feito o cantador que disse, e você como anda? Ele disse, a minha vida anda torta como um gavião de foice. Dando carreira na sorte, a sorte me dando coice, pedindo melhor a Deus, mas ele faz que nem oice. Vem de lá, compadre. Vamos gemer? Vamos gemer. Vamos fazer outras caretas. Vamos gemer, que gemer. Você vamos mesmo gemer, disse que gemer ainda não proibiram, né? É, de gemer pode, né? Gemer pode, daí você começa a gemer porque vai dar uma afinada na toada.
Todos gostam de gemer, isso é fato consciente. Tem quem já gemeu de frio ou gemeu na cama quente. Eu vou convidar o bule, ai Deus, ui, ui, para gemer no repente. Espero daqui pra frente não soltar mais um gemido. Se eu gemi do passado, faz tempo tô esquecido. Gemi tudo antigamente pra não gemer como marido. Gemi esposa e marido, o pequeno e o gigante. Há quem gema mais profundo e quem gema ofegante. Eu já gemo de saudade, ai Deus, ui, ui, de Vicente que é distante. A saudade é perfurante, bate no peito e traz dor. Já gemi no meu sertão, já gemi em Salvador. Agora fico gemendo, ai Deus, ui, ui, no papel de cantador. Pra quem já gemeu de dor, gemeu por ameaça. Eu abraço João Arruda, que Campina é sua praça. Leve Ramiro gemendo, ai Deus, ui, ui, na viola de cabaça. Já gemi e ganhei taça, mas ainda estou lembrando. Gemi e dava risada, hoje eu gemo chorando. Lembrando de Marco Aurélio, ai Deus, ui, ui, lá em São Paulo penando. Narelli não reclamando, já gemeu noite todinha. Zé Bezola também geme, em Floripa é sua linha. E Aninha tá me esperando, ai Deus, ui, ui, que é pra não gemer sozinho. Falando em gemer sozinha, fico recordando aqui a grande Jane de Jade gemendo no Cariri. Gemendo e dizendo assim, ai Deus, ui, ui, quando o burro vem aqui. Vi gemendo o mestre Bi na cidade de Nazaré. Já me geneu em Vicência, sua terra e sua sé. E quem não sabe é gemer ainda, ai Deus, ui, ui, pule e mostra como é. Gemo sentado e em pé, tô dizendo desse jeito. Lembrando
lembrando de um gemedor que bota o pinho no seu peito. Lembrando de Chico Pim, ai Deus, ui, ui, ninguém não geme daquele jeito. Nino geme satisfeito em Garanhuns e Xambá. Tamara também tá gemendo no lugar onde ela tá. Ouvi um gemido alto, ai Deus, ui, ui, isso é bem o Iguçá. Sérgio Moura Costa está com vontade de gemer. Diz que o homem é um lajedo, suporta todo sofrer. Pare de gemer, Serginho, ai Deus, ui, ui, deixe Célia aparecer. Sentindo imenso prazer, geme a moça e o rapaz. Quanto mais ele lhe aperta, aí é que geme mais. Meu amor, gema baixinho, ai Deus, ui, ui, pra não acordar seus pais. Gimi quando fui rapaz, agora eu não tô ligando. Mas Chico Rico gemendo é meu primo lamentando. Hoje gemo a diabetes, ai Deus, ui, que vive me ferroando. Vendo um casal namorando, a velha sem compromisso, prestando toda atenção, toma conta do civis. Suspira e geme bem alto, ai Deus, ui, ui, pensando eu fui boa nisso. Eu também gemi assim, porém não tô mais lembrado. Hoje vejo a noite cresce e eu no canto parado. Digo, véia, meu Viagra, ai Deus, ui, ui, eu vou lembrar do passado. Bully já foi afobado, pacaerado ou atrevido. Gemendo pelos sertões, fez o maior alarido. Hoje já está cansado, ai Deus, ui, ui, que o motor já tá batido. Fui dar uma de sabido, mas caiu a vaidade. Era bom, fiquei ruim, mas ainda tenho vontade, procuro, mas ela diz, ai Deus, ui, ui, tá vencida a validade. Eu já gemi com mais vontade, hoje peguei a cansar. Mas eu tenho uma mulher que serve pra me ajudar. Posso até pegar no tranco, ai Deus, ui, ui, mas eu duvido é faltar. Você pode parbular, dizer que possui cartaz, mas conheço a sua história e entendo o que você faz.
um rapaz mentir assim. Ai, Deus, eu acho feio demais. Mas não é pecado. Que maravilha. Lhe falaram alguma coisa sobre... Disseram que é até mamãe chamar, viu? Ah, então até Chico chegar da lei, é? É até Chico chegar... É. Não tem problema, de geladeira. Tá chegando a notícia aqui, é o quê? Não estão dizendo que é para puxar, ó, que tá fazendo até 10h30. O pessoal tá dizendo que até 10h30 é a gente aí, chamar pro Deus e tanger na manga do meio. Ainda tem o combustível. Vende lá, poeta, como queira. Ainda tem o combustível. Veja se tá aprumado, que larino meu. Que a cantiga está decente, que larino meu. Ai, ai. O prato riscado agora, que larino meu. O salão fica mais quente, que larino meu. Ai, ai, sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra que pede casamento, amor se embirrante. Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. Chapada do viadeiro, que larino meu, já conhece a minha fala, que larino meu. Ai, ai. Eu vou seguir seu roteiro, que larino meu, pra ver se o povo se agrada, que larino meu. Ai, ai. Desenrola o novelo, que larino meu. Animar esta sambada, que larino meu. Ai, ai. Sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra que pede casamento, amor simbirrante. Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. Quando eu sambo no terreiro, que larino meu. Cego vê e mudo fala, que larino meu. Ai, ai. Fui produto da senzala, que larino meu. Mas ganhei a liberdade, que larino meu. Ai, ai. Sei medir com minha escala, que larino meu. O número papai me deu, que larino meu. Ai, ai. Sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra quem pede casamento, amor se enrante. Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. Em encontro de cultura, que larino meu. Até a tirana fala, que larino meu. Ai, ai. Meu compadre, eu vou ser franco, que larino meu. Quem quiser pode enjeitar, que larino meu. Ai, ai. Que preto melhor que branco, que larino meu. Eu acho em todo lugar, que larino meu. Ai, ai, sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra que pede casamento, amor simbirrante.
Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. Na hora que eu tô cantando, que larino meu, o eixo da terra bala, que larino meu. Ai, ai. Eu sou chave numa mala, que larino meu. E dentro só tem brilhante, que larino meu. Ai, ai. Eu sou rio de corrente, que larino meu. Que tem gente bastante, que larino meu. Ai, ai, o principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra que pede casamento, amor simbirrante. Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedido de casamento, arrastador de mala. Na casa de bule-bule, que larino meu. Tem sombra franca na sala, que larino meu. Ai, ai. Bule, o povo lhe admira, que larino meu. Porque você é matriz, que larino meu. Ai, ai. Traz um punhado de rosa, que larino meu. Em cada verso que diz, que larino meu. Ai, ai. Sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante. Pra que pede casamento, amor simbirrante? Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. Lembrando de Antônio Queiroz, que larino meu. Que na serrinha se instala, que larino meu. Ai, ai. Alego de boa voz, que larino meu. É o Queiroz da ladeira, que larino meu. Ai, ai. Cabra do verso veloz, que larino meu. Tocador de regra inteira, que larino meu. Ai, ai. Sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante. Pra que pede casamento, amor simbirrante? Comprador de burro velho, vendedor de pala. Pedidor de casamento, arrastador de mala. Vamos trocar de assunto, que larino meu. Se não esta dupla embala, que larino meu. Ai, ai. Eu vou saudar João Arruda, que larino meu. Dos poetas incomuns, que larino meu. Ai, ai. Mas eu não posso esquecer, que larino meu, Valdec de Garanhuns, que larino meu. Ai, ai, sou principiante, negociante, vendedor de ouro e de diamante, pra que pede casamento, amor simbirrante? Comprador de burro velho, vendedor de pala, pedidor de casamento, arrastador de mala. O assunto tá trocado, que larino meu. Vá dizendo que estala, que larino meu. Ai, ai. Bendito seja. Eu gostaria que de lá para cá viesse mais um coco. Pode ser pequena parcela, porque a gente vai sem fazer um agora... os blocos menores até chega à meia-noite, que foi quando o rapaz disse que vai soltar os cachorros valentes, aí a gente tem que sair. Para fazer um coco daqui, é? Se possível, desculpe o tombo, porque foi o cachorro, o gato que empurrou o prato, que estava o filé.
mas daí ele já comeu. Você sabe que casa que tem gato, cachorro e menino pequeno, ninguém peida, né? Não, não. É só os meninos. Menino, cachorro e tamanco, tudo debaixo do banco. Ah, meu Deus. Fazer um carreirão? Será que a gente consegue fazer daí pra cá? Vai ficar tendo que alternar aqui. A gente tem essa limitação de alternar, né? Mas vamos fazer um trocado? Não, então vamos... Quatro linhas? Quatro linhas? Ah... É. Eu vim clarear, olha uma lua no horizonte. Olha uma lua no mar. Olha uma lua no horizonte. A luz ilumina a fonte e me leva a se banhar. Olha uma lua no horizonte. A luz ilumina a fonte e me leva a se banhar. Eu vou chamar Bully Bully, que é poeta inteligente, para a topa num batente. Eu daqui, você de lá. E pode botar para frente e o seu carro moedor, e deste bicho é corredor e não pode se embalar. Vai, Bully Bully é cantador, que nasceu com compromisso, e eu nasci para cuidar disso, eu peço para cada carro. Oi, que o negócio tem início, certamente vai ter fim, se tu te dispor de mim, nem com a mãe eu vou faltar. O começo, meio e fim, o começo, tem o menininho, o berço e tem a gota para chorar. Eu já sei do endereço onde esse menino chora. Valeu, Nossa Senhora, quem é que vai consolar? Porra, aí já sem demora que eu quero cantar contigo. Não tem medo de perigo, tem você pra me ajudar. Sou seu compadre e amigo, tô cantando, tô distante. Meu seu refrigerante que minha pinga chega já. Olha, a saudade é gigante do povo que tá em casa. Queria voar sem asa para esse povo abraçar. Ei, chamado poba sem asa, é uma pedra jogada na testa de um camarada, pipi, papapá. Completo, sem faltar nada, colega, eu peguei agora e o povo não ignora esse seu jeito de falar. Ei, nunca vai precisar ir embora, meu cavalo é corredor e eu sou vaqueiro, aboiador e nunca deixe de aboiar. Bully Bully é cantador, nessa terra da poesia, que é filho da Bahia e tô aqui para saudar. Eu continuo na Bahia, me diga perfeitamente, Zé Lito Nunes na frente, cadê Júnior, onde tá? Olha, Tâmara que é consciente, que essa Tâmara já sinto, e a saudade que eu sinto, qualquer dia eu chego lá. Eu sou do primeiro ao quinto, toda hora tô disposto, não gosto de ver desgosto, de ir em casa pra se chorar. Olha o povo sem desgosto, um abraço pra minha mãe. Eu fui dormir sem tomar banho, sem ela pra reclamar. Oi, é bom que não se arranhe, como é que fica, parceiro? Vendendo fato ligeiro, ninguém pode lhe cheirar. Eu quero bater pandeiro, Paranarelli Batista. O verso do repentista tá aí pra lhe abraçar. Eu conheci Zé Batista, também conheci João e o primo e o seu irmão e a irmã pra namorar. Oi, colega, meu irmão, faça essa propaganda para mais a Miranda que tá aqui pra saudar. Oi, você mesmo tem, tá no live, me diga quanto precisa, me mostre, cadê Maísa, que eu querendo lhe olhar. Poeta que improvisa e outro que admiro é esse Leve Ramiro, ou violeira tocar. Eu gosto do seu suspiro, do compasso, do lebon. E quer ver o caba quando é bom, é quando começa a cantar. Não quero sair do tom, em cada verso que eu faço tem o Juliano Bass, que tá aqui pra escutar. Oi, eu nunca sinto cansar quando tô quando tô com o pandeiro. Embolo tanto ligeiro que eu vejo a língua travar. Ah, olha uma lua no horizonte, eu vim clarear. Olha uma lua no alto mar. Olha uma lua no horizonte, a luz ilumina a fonte. De Minerva se banhar e antes de me despedir, um abraço a meu irmão, um abraço pra Jamelão, eu quero lhe abençoar. Hoje pega no pé com a mão e passando por cima dele, que eu quero cantar pra ele, me diga ele onde tá. Olha, não tem esse nem aquele, tem Bully Bully colega, quem erra o diabo carrega, já disseram no altar.
Deixa passar que não pega, deixa pegar que não passa. Não fale nessa desgraça que pode azarar. Eu vou cantar nessa praça e o povo não tem abalo. Jamelão é de São Paulo e tá longe pra danar. Ou então deixa ficar por aqui pro pé. Prestando, pois. Lhe falaram aí sobre que chegou na medida certa para a gente pode arrumar os panos de agasalho, de sentar em cima. Então tamo vamos chegando, fazer a despedida. Chegando mas no final. Primeiro. Tá certo. Estamos chegando no final, falta 8 minutos. É? Aí então. Vamos dizer assim. Vamos dizer assim. Ô, Bully. Sim. Bully, eu queria, antes da gente concluir, a gente fazer essa despedida, eu queria agradecer mais uma vez ao pessoal da produção. Não é? Cristiano, Tamara Jacinto, Murilo, Narelli, Elô, Juliano e todos esses profissionais aí, alguns a gente interagiu diretamente, outros a gente não interagiu muito, mas a gente sabe que é uma equipe muito grande tocando, né, esse barco e fazendo com que isso aconteça e chegar na casa das pessoas. Eu queria agradecer mais uma vez pela confiança do convite e da parceria a você, meu irmão, meu compadre. Eu queria agradecer ao pessoal que está em casa até agora acompanhando, quem compartilhou, quem veio aqui, quem vai estar vendo isso posteriormente, né, que não está vendo ao vivo, mas quem estava aqui, a gente tentou de alguma maneira mostrar o carinho e a saudade que a gente está sentindo de todos vocês. Para a gente é muito difícil estar separado do povo, que é a mola mestra do trabalho da gente, são os assuntos, é a história e o abraço e o carinho do povo, mas que, de alguma maneira, a gente encontrou de se fazer presente. Queria dizer também que, principalmente nesse momento, é muito importante que vocês, que gostam dos artistas da cultura popular, procurem acompanhar, se inscrever nos canais, compartilhar, seguir, porque, nesse momento, é um dos principais caminhos que a gente tem para difundir o trabalho que a gente tem fazendo e que a gente faz com tanto gosto e leva alegria para todos vocês. Então, entra lá na página do Bully Bully, Mestre Bully Bully, lá na página de Adiel Luna e de todos os artistas e grupos que estão passando por aqui, né? Amanhã, estão pedindo para avisar aqui que amanhã, às 19 horas, já começa a programação novamente, né? E o encontro segue até o último final de semana de agosto. Então, ainda dá tempo, você que está vendo aqui essa live sem ser ao vivo, acompanhe, que vai ter até o final de agosto, o último final de semana. E quem está acompanhando, que chegou por aqui até sem saber, alguém indicou, tem até o final de agosto. Coco Raiz e Lito Tamaracá, vai ser o quê? Vai ser amanhã? Me diga aí se vai ser amanhã, Coco Raiz e Itamaracá. Não, vai ser amanhã não. É o último final de semana, é isso? Me diz aí. No decorrer do evento, ainda tem Coco Raízes com o Coco do Iguape, né, esse lá do Ceará, e Itamaracá e as Filhas de Baracho, né, além de uma programação extensa. Amanhã também tem a oficina Mangaio Diverso, com a Adiel Luna. Narelli está mais por dentro do horário aí. Né? Amanhã não, minto. Segunda-feira tem a oficina, acredito eu que seja às 15 horas. Né? Semana que vem é o final de semana do Povo Calunga. Então tem uma programação extensa. Quem nunca foi no encontro, né, tá ficando com água na boca aí. Quem já foi e está com saudade, a Deus querer e Ele quer. Ano que vem a gente está junto aí novamente, fazendo um encontro presencialmente, sentindo um calor do outro. Bully, já falei demais, já falei mais que o Homem da Cobra. Vende lá com seus agradecimentos e a gente se despede do povo. Não falou demais não, poeta. Você, no dia da roda de conversa, você puxou um assunto que eu achei que foi muito nobre, lembrando dos promoventes, como eu sempre fiz quando vivi exclusivamente da viola, eu sempre elogiava e deixava em primeira mão o dono da casa, que dispôs do seu tempo, da sua despesa, do seu prestígio com seus amigos, para ter a casa cheia, para que a cantoria fosse compensadora. E não esquecer, você não esqueceu naquele dia, na página dos elogios, os produtores dos artistas populares, tá entendendo? Que não tem
grandes horários no rádio nem na televisão, não tem a mídia do jornal escrito, que quando pede, e com muito prestígio, quando ele tem, sai uma linha, eu vou pedir a Paulo, meu Paulo Azevedo, meu produtor, meu filho, que agradeça em nome da família Bully Bully, porque isso é um pão que chega antes da gente gastar o pão que ganhou ontem. Isso é uma plateia que a gente consegue com a apresentação dessa antes da gente cansar aquela que já estava nos seguindo há dias. Então, a motivação, eu vou deixar Paulo fazendo o seu agradecimento, meu filho. Isso é para arranjar pão para a gente. E mande brasa que você sabe falar. Sua benção, meu pai. Obrigado aqui pelo espaço. Adiel, que coisa linda, viu? Que encontro fantástico. Minha fala vai ser rápida, porque com certeza as pessoas querem ver vocês cantarem. Então, agradecer a todos os idealizadores, produtores, pessoas que trabalharam nesse lindo evento. Para nós, a festa foi linda, um dia para guardar no coração. E ô, é Paulinho, isso, gente, tá aqui prestigiando. Fala, querido. O povo quer lhe ver, Paulinho. É uma lapa de negro dessa bonita, escondido. Aí não dá, não. O pessoal quer ver, né, quem é essa figura aqui. O produtor que é produtor fica fora do holofote, Adiel. Se eu desmanchar aqui o meu circo... Ô, Bully, você arrumou... Você tem um... É o seu Lombardi. Paulinho é o seu Lombardi. Tá vendo aí o Lombardi tamanho? Tinha um contrato para não aparecer. Esse não tem. Esse tem um contrato, pelo meu gosto, ele apareceria mais do que eu, porque ele está novo, precisa. Eu já estou em fim de carreira, né? Daqui mais uns 19, 20 anos eu vou parar de cantar. Fé em Deus. Entendeu? Vezes dois. Aí ele é quem vai assumir, entendeu? A produção, representando outros artistas e a si mesmo. Mas é isso, gente. Sem mais delongas, é agradecer a todos os envolvidos para que esse encontro pudesse, né, acontecer. Todo mundo que está compartilhando e participando da live, é nosso agradecimento. A nossa família, todo esse trabalho aqui é feito com muito amor para levar o Mestre Bully a cumprir o seu propósito. Convido todo mundo que amanhã às 14 horas a gente vai ter uma live no Facebook de Bully também, que quiser participar. É a live de pai para filho, onde a gente vai ter mais tempo para conversar, prover causa e celebrar o Dia dos Pais. Então, Adiel, obrigado, meu irmão, a todo mundo, Tâmara, Cristiano, que ajudaram a gente aí para fazer esse evento de hoje ficar lindo. E viva e vida longa ao encontro de culturas populares da Chapada dos Veadeiros. Aproveitar e saudar todos os pais. Né? Meu pai, que está em Carpina, meu filho, tem um aqui perto de mim, o outro também está em Recife. Então, todos os pais e todos os filhos, que amanhã esse dia é importante para a gente. Poeta, a gente se despede como? Cantando? Duas despedidas. Despedida, despedida, chapéu fora da cabeça. Despedida, despedida, chapéu fora da cabeça. Dono da casa, São Jorge lhe favoreça. Dono da casa, São Jorge lhe favoreça. Despedida. Despedida, chapéu fora da cabeça. Despedida, chapéu fora da cabeça. Dono da casa, São Jorge, lhe favoreça. Dono da casa, São Jorge, lhe favoreça. Bully Bully, meu prezado, me desculpe interromper. Não é para dar desprazer. Eu só entrei enganado. Quero ouvir o seu trinado e a sua melodia. Poeta que canta e cria, sente na alma um renovo. É um abraço para o povo e adeus até outro dia. Se eu pudesse, ficava, não fico, porque não posso. Meu coração tem remorso daqui, eu fico com a trava. Mas pai disse que não puxava a trava porque doía. Se eu fosse idiota, um dia puxava a trava também. Mas pai disse que não convém. Adeus, até outro dia. Meu poeta, eu lhe abraço e a todo o povo de casa. Me sinto queimando em brasa neste sol, neste mormaço. Você fazendo o que eu faço, enche a alma de poesia.
lhe abraçar eu queria, mas a tela não deixou. Mas esse abraço eu lhe dou. Adeus até outro dia. Adeus até outro dia. Adiel, adiel, vamos nós embora. E nós não pode ficar aqui. Se nós ficar nesta casa, adiel, nós não deixamos esse povo dormir. Se nós ficar nesta casa, adiel, nós não deixamos esse povo dormir. Nós não deixamos esse povo dormir. Nós não deixamos esse povo dormir. Essa vai para dona Ana Jacinto. Dona Ana, vamos nos embora. Que nós não pode ficar aqui. Se nós ficar nessa casa, Tiana, nós não deixa esse povo dormir. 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 Nós não deixa esse povo. Ô Tamara, vamos nós embora. Que nós não pode ficar aqui. Se nós ficar nesta casa, ô Tamara, nós não deixamos esse povo dormir. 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 Paulinho, vamos-nos embora. Que nós não pode ficar aqui. Se nós ficar nessa casa, ô Paulinho, nós não deixa esse povo dormir. Nós não deixa esse povo dormir. Nós não deixa esse povo dormir. Nós deixa esse povo dormir. Nós não deixa esse povo dormir. Nós não deixa esse povo dormir. A Cristiana, nós não deixa esse povo dormir. Nós não deixa esse povo dormir. Cristiano, vamos nos embora. E nós não pode ficar aqui. Se nós ficar nesta casa, ô Cristiano, nós não deixamos esse povo dormir. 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 Ô, Bully Bully! Viva o mestre Bully Bully da Bahia! Viva o mestre Adiel Luna de Pernambuco! E o Encontro de Culturas Tradicionais! Todos que estão dando viva! Amanhã tem mais a partir das 19 horas. Não percam! Valeu! Amanhã a partir das 19 horas. Um abraço! Que delícia que foi tudo isso com a Diel, mestre Bully Bully. Foi bonita a noite, né, não, Jefinho? Foi lindo demais, Narelli. O pessoal lá no chat, né, lá do YouTube, né? Todo mundo comentando, todo mundo adorando, todo mundo acompanhando nossa live. Queremos agradecer a vocês por estar acompanhando o nosso 20º Encontro de Culturas Tradicionais num novo modo, que é o modo virtual, né, Narelli? É isso mesmo. A gente manda um beijo para todo mundo. Vou cumprimentar todo mundo que estava lá no nosso salão virtual, que é o chat. No nome do Zé Verzola, que está sempre com a gente, acompanhando. Não só no online, mas sempre no presencial aqui. Tem muitos anos que ele acompanha a gente. E é muito bom a gente ter você aqui. É isso aí. Então, hoje foi recheados de mestres. Foi uma noite emocionante. Como todas que a gente faz aqui o nosso 20º encontro. Queremos agradecer a você. Que nos acompanhou, que está acompanhando. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Vamos bombar. Não esqueça também de compartilhar, né, Narelli? De curtir, né? Isso. De curtir o nosso vídeo, de compartilhar com os amigos e de chamar todo mundo para assistir amanhã. Amanhã a gente tem uma programação muito bacana também. A gente tem um cavalo marinho infantil, Sementes do Mestre João do Boi, com a Mestra Tina, que vai ser uma delícia. Da Paraíba também. A gente continua com a Paraíba. E depois a gente tem o Baque Mulher da Chapada dos Veadeiros, com as mulheres daqui, que são maravilhosas e que defendem com o maracatu a
os direitos das mulheres e esses temas tão caros para nós. Vai ser muito bonito, a gente espera que vocês estejam conosco. A gente manda um beijo para todo mundo que acompanhou aqui até essa hora, né? A gente manda um beijo também para a turma que está fazendo tudo isso, para o Pan, que está aqui com a gente, garantindo que essas imagens bonitas cheguem até você. A turma de Fagundes, né, de Perdões, que garantiu a nossa live tão bonita ao vivo, lá com o terno de Moçambique do seu Júlio Antônio. A turma de Anápolis, da E-Live, né, Jefinho? É isso aí, lá do Cristiano, né? Cristiano, Lucas, Geraldo, o Guto e o Michel, que são os queridos que estão com a gente. Isso aí, a Tâmara também, que está em Brasília. Tâmara Jacinto, né? Que está garantindo que a gente consiga se conectar com todo mundo. O Júlio César aqui, que é o do audiovisual, que está aqui nos auxiliando, né? Isso mesmo. A Ana, que faz parte da direção aqui. A Elô, que fica na rádio. A Narelle também, que está aqui do meu lado, né, Narelle? O Jefinho. E o Juliano também. E a Dorotina. E a Tila. Exatamente. É uma turma muito grande, muito querida, que faz tudo isso para vocês. E a gente espera vocês amanhã, às 19 horas, para continuar a nossa festa e encerrar a nossa terceira semana de encontro de culturas tradicionais da Chapada dos Veadeiros. É isso aí, pessoal. Muito boa noite. Abraços para vocês. Se cuidem. E amanhã a gente volta a partir das 7 da noite. Tchau, Narelle. Tchau, não. Ainda não? Tem mais uma coisa. Na segunda-feira, a gente tem uma oficina pra lá de bonita com a Diel, que é a oficina Mangaio de Versos. Então, quem quer versar, cantar, conversar, ser feliz, esteja conosco às 15h. Se inscreve no Simpla, que ainda tem algumas vagas, e aproveite, tá bom? Isso aí, corre lá e se inscreve, hein? Vai ser muito bacana, hein, Narelle? É isso mesmo. Agora uma boa noite, né? Agora uma boa noite. Boa noite, pessoal, e até amanhã.